sabe o que eu queria agora, meu bem. Meus olhos te viram triste, olhando. Alô, gente! Sejam bem-vindos ao canal Fatos e Música. Hoje nós vamos falar de um dos compositores mais inspirados dos últimos anos na cena da música brasileira. Com seu olhar poético e original, transformava o cotidiano e temas relacionados como amor, futebol e recortes urbanos em contundentes baladas como Esperando Aviões, Onde Deus Possa Me Ouvir, além de sambas bem-humorados como Galo e Cruzeiro e Passional. Com certeza vocês que sabem tudo, já sabem de quem é que eu tô falando, né? Isso, exatamente. Para você que acertou, o nosso eterno e saudoso Vander Lee. Sabe o que eu queria agora, meu bem? Se você gosta desse tipo de vídeo, por favor, não esqueça de dar o seu like, deixar o seu comentário aqui embaixo. Se você conhece mais a respeito de Vander Lee ou se tem alguma curiosidade que não foi falada nesse vídeo, escreva aí embaixo pra gente. Vamos lá trocar uma ideia. Valeu, se inscreva no canal, um beijo e até já. Seu nome de batismo e registro é Vander Lee Catarina. Nasceu em Belo Horizonte, no bairro Olhos d'Água, no dia 3 de março de 1966. Mas a vida não foi fácil para Vander Lee, que logo novinho tinha que vender bolinhos nas construções da cidade para ganhar algum dinheiro e ajudar a sua família, que era de 9 pessoas contando com seus pais. Vander Lee era o do meio entre 7 irmãos. Trabalhou como gandula de tênis, faxineiro, office boy, auxiliar de jardinagem, vendedor ambulante, entre outras profissões. Qual foi o primeiro trabalho que você teve? Venda de... Eu comecei aos 6 anos, antes de entrar para a escola formal. Minha mãe vendia biscoitos fritos, né? Aquela frita. Já acordava cedo, fritava aqueles biscoitinhos doces de farinha de trigo, ovo, leite e tal. Aí saíamos eu, meu irmão acima de mim, Valdeci. E a gente saía com o balainho e vendendo nas construções que tinham lá perto de casa. Eu morava numa região afastada da cidade. Tinha muita... poucas casas, eram mais chacras, lugar meio ermo, assim. E o bairro começando a se formar, né? Então a gente vendia nas construções. Você já sabia calcular, fazer conta? Já, aprendi a fazer conta antes de ir para a escola, já vendendo, comprando, dando troco. Vander Lee começou tocando em bares, abrindo shows em Maurício Tizumba, no bar Vila Velha, em Belo Horizonte. O repertório ainda era pequeno, mas pouco depois veio a primeira demo, gravada com o guitarrista Luiz Peixoto, com as músicas próprias, Natureza, Caminhada, Minas Gerais e Canção do Bicho Homem. Vander Lee logo cedo descobriu o que queria fazer. Passou a se apresentar em outros bares da noite de Belo Horizonte e tomou a decisão de sair da casa dos pais, do emprego e da escola para viver da música. No início, contando com o apoio de Tizumba. Vander Lee, aos poucos, foi introduzindo seu repertório autoral, se apresentando pelos teatros da cidade e interior. E em 1987, participou do projeto Segunda Musical, no Teatro Francisco Nunes, e fez a primeira apresentação baseada em composições próprias. No mesmo ano, em 1996, ganhou o segundo lugar no festival Canta Minas, realizado pela Rede Globo de Minas, com a música Gente Não É Cor. E vamos agora à 13ª concorrente da noite. Cantor e compositor, Vander Lee é frequentador assíduo de festivais. Atualmente ele está em fase de gravação de seu primeiro CD solo. Vander Lee interpreta o shot Gente Não É Cor. Fudido, vagabundo, submundo, infecundo, pano de fundo, urubu de São. Esse foi o impulso necessário para o artista produzir seu primeiro CD, independente, é claro, ainda como Vander Lee, com Y no fim. Só a partir do segundo CD passou a usar o nome Vander Lee. Esse CD só circulou em Minas e várias músicas foram regravadas nos CDs seguintes. Nessa época, a assinatura do cantor ainda era Vander Lee com Y no fim, mas o engano de um locutor de rádio, que o chamou de Vanderlei, o fez repensar o nome artístico. Gente,
Vanderly com Y, dá um visual, Vanderly Y, né? Fica... Vanderly Y? Mas pelo menos com o meu nome com I, eu achava muito pobrinho, assim, sabe? Terminava pra baixo, Vanderly. Vanderly, eu achava pouco, né? Aí coloquei um Y, assim, pra dar uma internacionalizada. Sustança. Aí, o que que aconteceu? Gravei o primeiro disco em 97 e... De repente liguei uma rádio em Belo Horizonte, que começou, foi a primeira rádio que tocou minhas músicas lá, que chama Rádio Inconfidência. Aí tocou a música, aquele orgasmo de ouvir a primeira canção no rádio. Aí o caboclo anunciou Vanderly, dele contra o tempo. Eu quase morri, custei para chegar aqui e já mudei de nome na primeira execução de rádio. Já trocaram. Vanderly, aí já fui para o numeróloga, né? Em novembro de 1998, Vanderly soube do lançamento de um livro de Elza Soares, no Cozinha de Minas. O mineiro superou a timidez e levou o disco até a cantora. Duas semanas depois, Elza o ligou e pediu para incluir a música Subindo a Ladeira nos shows dela. Vanderly dividiu o palco com ela em uma apresentação em Belo Horizonte e logo depois em vários espetáculos em São Paulo, Rio de Janeiro e Salvador. A partir daí, viu seu nome projetado para todo o país. Em 1999, o produtor Mário Aratanha ouviu músicas inéditas de Vanderly e o convidou a gravar um CD pelo selo Quarup. No Balanço do Balaio, rendeu boas críticas e teve participações do gaitista e produtor Rio do Ora e de alguns companheiros mineiros como Maurício Tizumba, Tambolelê, Raquel Coutinho e do pai do próprio Vanderly, José Delfino. No Balanço do Balaio, lançado em 1999 pelo selo Quarup, foi o CD que revelou ao mercado a essência das composições, o violão refinado e o intérprete sensível. Por ser tão bem recebido pelos críticos, o CD despertou o interesse de várias gerações de cantoras, como Rita Ribeiro, que gravou duas músicas de Vanderly, Contra o Tempo e Românticos, no CD Comigo, lançado em 2001. Vanderly foi chamado para fazer vários shows, quando foi morar na capital carioca e conheceu o poeta Sérgio Natureza. O escritor fez a ponte até Luiz Melodia, que apadrinhou o projeto Novo Canto, naquele ano, com apresentações em Copacabana, São João do Meriti e, pouco depois, outras performances conjuntas em Belo Horizonte e São Paulo. Em 2003, Vanderly conquistou o terceiro lugar no sexto prêmio Visa, entre 3 mil concorrentes. A premiação deu fôlego para o primeiro disco ao vivo, que trouxe participações especiais de Elza Soares e Rogério de Layon. E em 2003, lançou o CD gravado ao vivo no Teatro Francisco Nunes, em Belo Horizonte, com participação de Elza Soares. Lançado pela Indie Records, o CD que revelou baladas como Onde Deus Possa Me Ouvir. Sabe o que eu queria agora, meu bem? E Esperando Aviões. Meus olhos te viram triste, olhando. Foi um sucesso, ganhou as rádios e o levou a circular mais pelo país. A gravadora Indie Records distribuiu o disco em 2004, viabilizou o lançamento do álbum Naquele Verbo Agora. As composições de Vanderly fizeram tanto sucesso que o cara conseguiu ser gravado por nada mais, nada menos que Onde Deus Possa Me Ouvir foi gravado por Gal Costa e também por Fagner. Estrela foi regravado por Maria Bethânia. Seu Nome por Luísa Posse. Naquele Verbo Agora, 2005, pela Deck Discos, mais romântico e levemente pop, recebeu indicação ao prêmio Tim de Música como melhor disco e melhor cantor na categoria Canção Popular. E trouxe os hits Breu, Meu Jardim e Iluminado. Vi o meu sentido confundido e iluminado, vi o sol e o ar. Em 2006, Vanderly gravou o CD e DVD Pensei Que Fosse o Céu, no lotado Teatro do Palácio das Artes de BH, mostrando versatilidade entre a MPB, o samba e o funk. Ah, peraí, não é o funk que vocês escutam aí não, é o funk tipo Heart in the Fire e coisas assim do gênero, tá ok? Em um show emocionante que contou com a participação do maranhense Zé Cabaleiro, esse CD conquistou o prêmio Tim de melhor disco de canção popular. Em 2008, fez a sua primeira apresentação fora do Brasil, selecionado pelo Fórum de Música de Minas Gerais para se apresentar em Turim, na Itália. Em 2009, participou do festival SXSW em Austin, Texas, e também no festival Romerias de Maio, em Cuba. Em 2010, retorna a Austin, nos Estados Unidos, onde fez dois shows no festival SXSW, um deles ao vivo, em uma apresentação virtual em 3D, e o outro em Miami, para a rádio WDNA. Em 2013, se apresentou em Lisboa, dentro do Ano do Brasil, em Portugal. Com uma levada mais pop e produção de Marcelo Susequinde,
O CD Faro foi lançado em 2009 e contou com participações de Luku Akanza, o expoente da música africana. O CD continha 10 canções novas e 2 regravações, Obscuridade de Cartola e Ninguém Vai Tirar Você de Mim, de Edson Ribeiro e Hélio Justo, que virou sucesso na voz de Roberto Carlos. Em 2010, Vander Lee entra na trilha sonora da novela Uma Rosa com Amor, do SBT, com 3 músicas, Românticos, na voz de Fábio Júnior, Chazinho com Biscoito e O Dedo do Tempo no Barro da Vida. Em 2012, lança Samba Rouco, abrindo uma fase mais sambista sem perder de vista o romantismo, marca registrada de seu trabalho, com direção musical de Thiago Delgado e formação de regional. O álbum reúne composições que flertam com gêneros como choro, shot, baião e bolero. O artista começou o ano com apresentação no Festival de Verão de Salvador em 2014, pela segunda vez, com participação da cantora baiana Mariene de Castro. Em agosto lançou seu próprio selo, Balaio, distribuição da Radar Records, e Lua, oitavo disco de carreira produzido por Robertinho Brent. Esse disco bem romântico de MPB, com arranjos delicados de pianos, violões, sax e flauta, com o qual passou por diversas capitais interior do país. Em 2015, a turnê de Lua prosseguiu até agosto, data marcada pelo começo com a nova banda e tendo o multi-instrumentista mineiro Enéas Xavier como diretor musical. O artista assume sonoridade mais pop e lança no final do ano uma seleção especial para os fãs com gravação em estúdio de alguns de seus hits que só tinham registro ao vivo, canções que foram sucesso nas vozes de outros intérpretes e umas poucas inéditas. Em 2016, Lee completa 19 anos de carreira e planeja comemorar os 20 anos em 2017. Prossegue se apresentando pelo país com shows sempre lotados, desfilando seu repertório de baladas apaixonadas que o consagraram como compositor dos mais românticos dessa geração. No dia 2 de julho, Vander Lee esteve no Rio de Janeiro e gravou um DVD no Teatro Tom Jobim em comemoração aos 20 anos do lançamento do primeiro disco. O registro teve lançamento previsto para 2017. Infelizmente, Vander Lee nos deixou no dia 5 de agosto de 2016, após um processo cirúrgico decorrente do infarto. Na tarde do dia anterior, enquanto fazia hidroginástica, o cantor morreu às 8 horas da manhã na UTI do Hospital Madre Teresa em Belo Horizonte, após a cirurgia para a correção do infarto, sofrendo arritmia cardíaca e parada cardíaca. Vander Lee deu entrada com o quadro clínico de disseção aguda da aorta com ruptura de coronária direita, válvula aórtica e aorta descendente. Faria 20 anos de carreira no ano de 2017. O cantor tinha 3 filhos, Laura, Lucas e Clara, que herdaram dele o talento musical. Se você gostou desse vídeo, por favor, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Canimambo! Sou um diário, contendo certeza. Sou um diário perdido na areia.